E yeah, boa noite, Batalha do Estudante! Boa noite! De estilo, mas não tem conteúdo na mente. Tem várias paradas tipo crocodilo, mas cê não nada contra essa corrente. E quando eu falo sobre concorrente, eu falo sobre matar o meu adversário e salvar esse mar de gente. Eu não tô num mar de rosas, pois os espinhos machucam minha pele. Eu não torno rimas horrorosas, pois eu sei o que me difere. Eu faço rimar como quero, porque sabe que cê não se prepara. Sempre fazendo hip com o meu coração, botando a minha cara tapa. E que se foda-se, eles acham que a gente não manda a rima mais rara. Foda-se a academia, eu larguei. No meu rap encontrei barras e barras. Barras e barras, mas na verdade cê nem pesa um quilo. Por isso mesmo que na minha frente cê não é oponente, então eu te aniquilo. Pra você entender que é concorrente, e você veio falar na minha frente, mas não é corrente que brilha, é a corrente que prende sua mente. Por isso mesmo que cê tá preso e fudido. Cê falou demais de gente, por isso mesmo que eu te digo que na rima você mente. Quem escutou o rapaz sabe de tudo aquilo que hoje eu emano. Eu vou passar o rodo, mas é aquele tal do rodo do cotidiano. Por isso mesmo que eu faço uma improvisação. Eu conheço bem o mar de gente, eu faço rima dentro do vagão. Por isso mesmo que eu digo aqui que cê não entende tudo o que eu digo. O show é fora da batalha, show mesmo sou eu rimando em horário de pico. E barulhos pra quem curte a Zima Genelli do Pré! Diferentemente, Caldeirão! Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas da Maria ZN! Aí é 1-0 e tudo que vai! Puto nunca vai ter fit no Forte. Ah, mata esse cara do Detroit. Puto nunca vai ter fit no Forte. Ah, mata esse cara do Detroit. Uou, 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 mata ele, caralho. Estudantes, caralho. Estudantes, caralho. Uou, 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 uou. Por isso mesmo que é uma sangra, fi. E eu, tudo que eu faço é por ser MC. É pra eles sentir, é pra eles ouvir. Toda palavra é verdadeira que eu nunca menti. Mano, eu não entendi o que fala, mas hoje você vai, vai levar bala. Pois a batalha é às 6, eu não me engano. Enquanto tá em horário de pica, a gente tá no trampo. Cê sabe que eu sou assim, que se foda eu não sou cuzão. Até porque eu preciso de espinho na minha mente, mas se eu tiro ele eu causo revolução. Tipo Cristo, é que eu já invisto e já tá no cisco. Pois sabe que eu nunca amarelo. Enquanto colocaram espinhos na minha cabeça, eu tirei o prego das minhas mãos e botei no chinelo. E quem tá gostando da terceira batalha, mas a primeira convencional, levanta a mão aí. Comemora boas vibrações, que vai dar tudo certo no final, certo? Oi! Mas ele não pode fazer uma forte, certo? Rimas em 3,
De lado, já que você não sabe contar é matemática. Acho melhor você parar de conversar e prestar atenção, que a minha rima não é estática. Pô, mantenho respeito na sua direção. Eu acho que agora é essa dicção. Você pode errar o número de matemática, mas do problema eu tenho a solução. Então eu vou com o vento, independente. Fala que eu sou cego, mas eu vou explicar, pode crer. Porque como já disse Pecause, eles vão te olhar, mas nunca vão querer te ver. Realmente, eu em tudo isso nessa improvisação. Quem tem louça vai lá e usa a pesca. E quem não tem fome fala da pesca do irmão. Eu escutei pensar o que eu disse. Por isso mesmo que eu faço a improvisação. Como eu disse nessas coisas aqui, eu não menti, que cada verso é verdadeiro, ele saiu do coração. É claro que eu falo da pesca do irmão. Seja mais eficiente, pois eu falei na primeiro round que isso é um mar de gente. Então falo sobre a pesca do irmão, pois eu sigo assim, que qualquer desrespeito na minha casa, Maria, isso desrespeita a mim. Mas eu não falei da sua casa, honra a voz e o microfone, porque se você falar da pesca do irmão, sua barriga não ronca de fome. Pra você entender, realmente, aqui você mentiu. Quando você falar de algo que você não entende, é porque essa dor você nunca sentiu. Essa dor eu senti quando eu era menor, mas hoje eu quero falar de progresso, pois eu sei que vários são como eu, então em busca da porra desse sucesso. Então eu falo sobre isso, pois você sabe que isso não me intriga. Ferida. Não adianta falar sobre a fome na sua barriga se tem um rei na sua barriga. Não tem um rei, mas tem uma coroa me esperando lá na casa. Por isso mesmo que eu venho aqui rimar. Trampo com a rima e as contas já estão pagas. Só que, parceiro, você não entendeu? Que agora eu explico e entenda, por favor. Que antes de tudo, pra saber da guerra, você tem que falar da paz e falar do amor. Não, na verdade isso não é assim. Pois você sabe que eu nunca tô de brincadeira. Eu nunca tô de brincadeira. Toda vez que você fala sobre a guerra pregando a paz, não lembra do soldado lá na trincheira. A gente tem que falar sobre guerra, sobre guerra. Pois você sabe que vai pra puta que pariu. Esse aqui é o Brasil, onde minha barriga ronca mais que eu disparo de um fuzil. É isso, muito barulho para esse round! É isso, vamos lá! E aí, Caldeirão, certo? É isso, mas foi o beat que é quebrado, viu? Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas da Maria! Gente, barulhos pra quem curtiu as rimas de Nelly Dobré! Vamos lá, Caldeirão, alto pão só! Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas da Maria! Levanta só uma mão e segura pra quem gostou das rimas da Maria, certo, Caldeirão? É isso, tamo junto! Contar, mano. É isso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 40. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 50, né? 60. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 70. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 80. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 90. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. É isso. 9. 98, 99 mãos, certo? Pra Maria. Barulho aí, parça, pra Maria, numa humildade. Levanta a mão e segura a peneirinha aí, certo? Conforme eu for contando, vai baixando, por favor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65,
97, certo? Uma mão ali a mais, certo? Uma só. Por duas mãos, Maria Zene, próxima fase, certo? Aí, família, pera aí. Vamos contar novamente. Não, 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 já era, pai. Tá suave, não tá? Suave não tá, né? Mas aí. Conta de novo, certo? Uma mão só pra quem curtiu as rimas do NL do 3, certo? Ô, parça, então você tá fazendo o quê, parça? Você apresenta o bagulho, tio. Não, pai, conta de novo, pra mim, conta pra um, conta pro outro, sim, pai. Vai levantar a mão. Tá 90 por mão, parça, mas é isso. Levanta uma mão e segura aí pra quem gostou das rimas do NL, certo, Caldeirão? Só uma mão e segura, mano. É isso. 97, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 70. 71. Oitenta, oitenta e um, oitenta e dois, oitenta e três, oitenta e quatro, oitenta e cinco, oitenta e seis, oitenta e sete, oitenta e oito, oitenta e nove, noventa, noventa e um, noventa e dois, noventa e três, noventa e quatro, oitenta e cinco, oitenta e seis, oitenta e sete, oitenta e oito, oitenta e nove, noventa, noventa e um, noventa e dois, noventa e três, noventa e quatro, oitenta e cinco, oitenta e seis, oitenta e sete, oitenta e oito, oitenta e nove, noventa, noventa e um, noventa e dois, noventa e três, noventa e quatro, noventa e cinco, noventa e seis. É isso, mano. Por três mãos, valeu.